Olá, bem-vindos ao canal Vasculhar por Cá. Neste vídeo, vamos explorar um lado mais profundo do carismático ator e apresentador João Baião. João Baião celebra hoje os seus 60 anos e deu uma entrevista reveladora no programa Alta Definição, na SIC. Nessa entrevista, o ator mostrou que por trás da alegria que sempre demonstrou, há uma luta constante contra medos, ansiedades e inseguranças. Vamos entrar nos detalhes desta confissão sincera. Aproveite para deixar já o like no vídeo, que é para ajudar o canal. Na entrevista, João Baião surpreendeu ao abrir o seu coração e partilhar as suas fragilidades mais profundas. O apresentador admitiu que às vezes se esconde atrás de uma fachada alegre e tem dificuldade em reconhecer que não está a sentir-se bem. João Baião protege-se por medo de desapontar as pessoas, escondendo os seus medos, ansiedades e inseguranças. Nas suas próprias palavras, "Eu estou frágil e às vezes precisava de um abraço qualquer. Sou um bocado fugidio e às vezes não digo às pessoas que gosto delas. Ainda não consigo ir ao fundo de mim e perceber porque fico nervoso e porque fico ansioso." João Baião também confessou que não consegue entender porque sofre de tanta ansiedade, a ponto de isso afetar o seu corpo. O apresentador revelou que antes de subir ao palco ou participar do programa Domingão, fica enjoado. Além disso, mencionou que tem dificuldades em expressar a importância das pessoas na sua vida, incluindo a parceira Diana Chaves. Essa dificuldade de verbalização é um desafio que ele ainda hoje enfrenta. Uma das razões para isso, segundo o artista, é que as pessoas têm a imagem dele como alguém sempre alegre e otimista. João Baião sente-se pressionado a manter essa imagem e, por causa disso, relutou em mostrar o seu outro lado, os momentos de tristeza que todos nós enfrentamos. O apresentador enfatizou que não precisa fingir algo que não é e, como qualquer pessoa, também tem os seus momentos de fragilidade. No final de contas, João Baião refletiu sobre como a sua ansiedade o impediu de saborear plenamente os momentos da vida. O apresentador deseja fazer tudo da melhor forma possível para não desapontar aqueles que acreditam nele, mas, às vezes, isso impede-o de aproveitar o presente. Esta entrevista sincera revela a complexidade do ser humano por trás da fama e da alegria que costuma mostrar. João Baião mostrou-nos um lado mais profundo e humano, lembrando-nos que todos nós enfrentamos desafios internos independentemente da imagem que projetamos para o mundo. Deixem nos comentários abaixo o que acharam desta entrevista ou se já passaram por situações semelhantes. Vamos criar uma conversa bem enriquecedora sobre este assunto. Se gostaram deste vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like e partilhar com os amigos. Aproveitem também para subscrever o canal. Obrigado a todos por assistirem até aqui e já sabem, temos encontro marcado para um próximo vídeo. Conto consigo, até lá!